Boa noite a todos. Agradecemos aos que nos acompanham através da transmissão ao vivo pela Web Rádio de Web TV Folha Regional. Daremos início à 12ª reunião ordinária da 4ª sessão legislativa da 16ª legislatura, realizada no dia 22 de agosto de 2016. Solicito ao segundo secretário que verifique a presença dos senhores vereadores em chamada individual. Vereador Walter Cifúrio. Presente. Vereadora Lídia Crescida Lesca Marche. Presente. Vereador Almir José de Souza. Presente. Vereador Cilema dos Santos Palomares. Presente. Vereador Cidney Gazola. Presente. Vereador Sócio Roberto Costa. Presente. Vereador Ueto Pidini. Presente. Vereador José Ricardo de Oliveira. Presente. E vereador Marco Antônio Batista. Presente. Havendo o número regimental sobre a adoção de Deus, iniciamos nosso trabalho nessa Casa de Lei, onde ouviremos, nesse momento, a leitura de um trecho bíblico feito pelo vereador José Ricardo. Boa noite a todos. Boa noite, senhor presidente, ao mesmo demais vereadores e vereadoras. O primeiro versículo da Palavra de Deus está registrado no livro de Salmo. Salmo de número 19, verso 7 e versículo 8. Assim diz a palavra do Senhor. A lei do Senhor é perfeita, refrigera a alma. O testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor é puro e alumia os olhos. Essa palavra, senhor presidente. Rezamos um Pai Nosso, em intenção à recuperação da saúde da primeira-dama, doutora Rosana, esposa do prefeito Dr. Max, pedindo que Deus derrame proteção e misericórdia sobre ela, para que fortaleça seu tratamento e que o mais breve possível esteja entre os seus familiares, gozando de plena saúde. Sem teu famoso céu e sonho.
pauta, temos a ata da 11ª reunião ordinária e da 5ª reunião extraordinária. Não havendo impugnações, foram posteriormente aprovadas independentemente de votação. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura dos ofícios e outros documentos encaminhados e recebidos por essa Casa de Leis. Ofício número 160/2016, assunto requerimento número 06/2015. Flórida Paulista, 1 de agosto de 2016. Senhor Presidente, pelo presente atendimento ao requerimento número 6 de 2015, de autoria do vereador Sócrates Alberto da Costa, encaminhamos a essa igreja, Casa de Leis, os documentos solicitados. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência os dignos pares, nosso protege elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, Dr. Max Crivisson, Prefeito Municipal, a Sua Excelência, Senhor Sidney Gazola, digníssimo Presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista. Ofício número 161/2016, assunto requerimento número 059/2014. Flórida Paulista, 1 de agosto de 2016. Senhor Presidente, pelo presente atendimento ao requerimento número 059/2014, de autoria do vereador Sócrates Adalberto da Costa, encaminhamos à essa Igreja Casa de Leis os documentos solicitados. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência os dignos pares. Nosso protege elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, Dr. Max Crivisson, Dr. Max, Prefeito Municipal. A Sua Excelência, Senhor Sidney Gazola, digníssimo Presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista. Ofício número 169/2016. Assunto: requerimento número 07/2015. Flórida Paulista, 1 de agosto de 2016, Senhor Presidente. Pelo presente, atenção ao requerimento em epígrafe, de autoria do vereador Sócrates Alberto da Costa, estamos encaminhando a essa Igreja Casa de Leis os documentos solicitados. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência os dignos pares, nosso protege elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, Max Crivisson, Dr. Max, Prefeito Municipal. A Sua Excelência, Senhor Sidney Gazola, digníssimo Presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista. Ofício número 170/2016, assunto requerimento 11/2015, Flórida Paulista, 1 de agosto de 2016, Senhor Presidente. Pelo presente e atenção ao requerimento em epígrafe, de autoria do vereador Sócrates Alberto da Costa, estamos encaminhando a essa Igreja Casa de Leis os documentos solicitados. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência os dignos pares, nosso protege elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, Dr. Max Crivisson, Prefeito Municipal. A Sua Excelência, Senhor Sidney Gazola, digníssimo Presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista. Ofício número 171/2016, assunto requerimento número 12/2015. Flórida Paulista, 1 de agosto de 2016, Senhor Presidente. Pelo presente e atenção ao requerimento em epígrafe, de autoria do vereador Sócrates Alberto da Costa, estamos encaminhando a essa Igreja Casa de Leis os documentos solicitados. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência os dignos pares, nosso protege elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, Dr. Max Crivisson, Prefeito Municipal. A Sua Excelência, Sr. Sidney Gazola, digníssimo Presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista. Ofício número 173/2016, assunto requerimento número 27/2015, Flórida Paulista, 1 de agosto de 2016, Senhor Presidente. Pelo presente, atenção ao requerimento em epígrafe, de autoria do vereador Sócrates Alberto da Costa, estamos encaminhando a essa Igreja Casa de Leis o documento solicitado, carta convite número 11/2014. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência os dignos pares, nosso protesto elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, Dr. Max Crivisson, Prefeito Municipal. A Sua Excelência, de negação, do Presidente da Municipal de Flórida Paulista. Ofício número 075/2016, assunto requerimento número 044/2015. Flórida Paulista, 8 de agosto de 2016, Senhor Presidente. Pelo presente, atenção ao requerimento em epígrafe de autoria do vereador Sócrates Alberto da Costa, estamos encaminhando essa Igreja Casa de Leis os documentos solicitados. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência os dignos pares, nosso protege elevado estima e distinta consideração.
Atenciosamente, Dr. Max Trevisan, Prefeito Municipal. Sua Excelência, o Sr. Negasola, de vice-presidente do Campo Municipal de Flora Paulista. Ofício número 176/2016, assunto requerimento 047/2015, Flora Paulista, 8 de agosto de 2016, senhor presidente. Pelo presente, atenção ao requerimento em epígrafe de autoria do vereador Sócrates Alberto Proposta. Estamos encaminhando essa igreja à Casa de Leis os documentos solicitados. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência os dignos pares, nosso protege elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, Dr. Max Crivisson, Prefeito Municipal. A Sua Excelência, Sr. Cid Negasoli, Vice-Presidente da Câmara Municipal de Flora Paulista. Ofício número 177/2016. Assunto requerimento 114/2015. Flora Paulista, 8 de agosto de 2016, senhor presidente. Pelo presente, atenção ao requerimento em epígrafe de autoria do vereador Cid Negasola, estamos encaminhando essa igreja Casa de Leis os documentos solicitados. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência os dignos pares, nosso protege de elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, Dr. Marcos Prefeito Municipal. A Sua Excelência, o Cid Negasola, Vice-Presidente da Câmara Municipal de Flora Paulista. Ofício número 179/2016, assunto. Requerimento 15/2015. Flora da Paulista, 8 de agosto de 2016, senhor presidente. Pelo presente, em atenção ao requerimento em epígrafe de autoria dos vereadores Almir José de Souza e José Ricardo de Oliveira, estamos encaminhando essa Casa de Leis cópias do projeto executado para melhorias da SP-094 em mídia fornecida pela Secretaria de Logística e Transporte do Estado de São Paulo. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência os dignos pares, nosso protege elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, Dr. Max Trevisan, Prefeito Municipal. Sua Excelência, Cid Negasola, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Flora Paulista. Ofício número 180/2016. Assunto requerimento 8/2015. Flora Paulista, 8 de agosto de 2016, senhor presidente. Pelo presente, em atenção ao requerimento em epígrafe de autoria do vereador Sócrates Roberto da Costa, estamos encaminhando essa Casa de Leis os documentos solicitados. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência os dignos pares, nosso protesto de levar estima e distinta consideração. Atenciosamente, o Dr. Max Crivisson, Prefeito Municipal. Sua Excelência, o Cid Negasoli, Vice-Presidente da Câmara Municipal de Flora Paulista. Ofício número 181/2016. Assunto requerimento número 43/2015. Flora Paulista, 8 de agosto de 2016, senhor presidente. Pelo presente, atenção ao requerimento em epígrafe de autoria do vereador Sócrates Alberto da Costa, estamos encaminhando a essa Casa de Leis os documentos solicitados. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência seus dignos pares, nosso protesto de elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Dr. Max Trevisan, Prefeito Municipal. A Sua Excelência, senhor Cid Negasoli, de vice-presidente da Câmara Municipal de Flora Paulista. Ofício número 183/2016, assunto requerimento 049/2015, Flora Paulista, 8 de agosto de 2016, senhor presidente. Pelo presente, em atenção ao requerimento em epígrafe de autoria do vereador Sócrates Alberto da Costa, estamos encaminhando essa Casa de Leis os documentos solicitados. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência os dignos pares, nosso protesto elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, Dr. Max Trevisan, Prefeito Municipal. A Sua Excelência, Sr. Cid Negasola, Vice-Presidente da Câmara Municipal de Flora Paulista. Ofício número 186/2016, assunto requerimento 36/2013, Flora Paulista, 8 de agosto de 2016. Senhor Presidente, pelo presente, atenção ao requerimento em epígrafe de autoria do vereador Sócrates Alberto da Costa, levamos ao conhecimento da Secretaria de Casa de Leis, que são responsabilidade do governo as seguintes atribuições. Auxiliam os serviços funerários, constrói, prepara, limpa, abre e fecha sepulturas. Realiza sepultamento, exumam e cremam cadáveres, transladam corpos e despojos. Conservam cemitérios, máquinas e ferramentas de trabalho. Zelam pela segurança do cemitério. Aproveitamos a oportunidade de apresentar a Vossa Excelência os dignos pares. Nosso protesto de elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, Dr. Max Trevisan, Prefeito Municipal. A Sua Excelência, o Sr. Cid Negasoli, Vice-Presidente da Câmara Municipal de Flora Paulista. Ofício número 187/2016, assunto requerimento 2 de 2015. Flora Paulista, 8 de agosto de 2016, Sr. Presidente.
Pelo presente, em atenção ao requerimento em epígrafe de autoria do vereador Sócrates Roberto da Costa, estamos encaminhando esta Casa de Leis os documentos solicitados. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência de meus pares, nosso protege elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, o Dr. Max Mascarenhas de Som, Prefeito Municipal. Sua Excelência, senhor Sidney Gazzola, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Guarda Paulista. Ofício número 188/2016. Assunto: requerimento 084/2015. Flórida Paulista, 8 de agosto de 2016. Senhor Presidente. Pelo presente, atenção ao requerimento em equipe de autoria do vereador Sócrates Roberto da Costa, levamos ao conhecimento dessa Casa de Leis as seguintes informações. Falta de recursos financeiros, sem previsão de contratação. Aproveitamos a oportunidade para apresentar com silêncio os dignos pares, nosso protege elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, Dr. Max Crivisson, Prefeito Municipal. A Sua Excelência, senhor Sidney Gazzola, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Guarda Paulista. Ofício número 189/2016. Assunto: requerimento 083/2015. Flórida Paulista, 8 de agosto de 2016. Senhor Presidente. Pelo presente, em atenção ao requerimento em epígrafe de autoria do vereador Sócrates Roberto da Costa, levamos ao conhecimento dessa Casa de Leis que, em virtude da paralisação das obras do Centro Olímpico, antigo Clube Guanabara, em face de não liberação de verbas pelo governo federal, não consta até o momento nenhum recolhimento de horas trabalhadas com máquinas desta municipalidade. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência os dignos pares, nosso protege elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, Dr. Max Crevisson, Prefeito Municipal. Sua Excelência, senhor Sidney Gazzola, vice-presidente do Municipal de Porto Paulista. Ofício número 190/2016. Assunto: requerimento 061/2015. Flórida Paulista, 8 de agosto de 2016. Senhor Presidente. Pelo presente, atenção ao requerimento em epígrafe, de autoria do vereador Sócrates Alberto da Costa, levamos ao conhecimento desta Casa de Leis que houve demora na execução das obras de reforma do Centro de Saúde Dr. Antônio Januzzi, em virtude de atraso no início das obras após a licitação, alterações de alguns itens constantes do orçamento, falta de projeto elétrico especificando todos os itens em demanda, instalação de padrão categoria C6 de alto custo para atender a demanda de 72 mil lugares. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência os dignos pares, nosso protesto de elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, Dr. Max Crevisson, Prefeito Municipal. A Sua Excelência, senhor Sidney Gazzola, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista. Ofício número 191/2016. Assunto: requerimento 011/2013. Flórida Paulista, 8 de agosto de 2016. Senhor Presidente. Pelo presente, em atenção ao requerimento em epígrafe de autoria do vereador Roberto Florindo, levamos ao conhecimento dessa Casa de Leis que a administração municipal determinará aos órgãos competentes providências no sentido de fazer cumprir o disposto no artigo 7º e seu parágrafo único da Lei Municipal 014, de 16 de agosto de 2006. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência os dignos pares, nosso protege elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, Dr. Max Crevisson, Prefeito Municipal. Sua Excelência, senhor Sidney Gazzola, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista. Ofício número 192/2016. Assunto: requerimento 12/2013. Flórida Paulista, 8 de agosto de 2016. Senhor Presidente. Pelo presente, atenção ao requerimento em epígrafe de autoria dos vereadores Sidney Gazzola, Sócrates Adalberto da Costa e Marco Antônio Batista, levamos ao conhecimento desta Casa de Leis que o maior problema de não funcionamento da banda marcial de Flórida Paulista é a contratação de um músico, maestro, para que a mesma volte às suas atividades. Sabemos, entretanto, que não é uma tarefa fácil em decorrência dos aspectos burocráticos, legais e possibilidades de encontrar pessoas com as qualificações específicas para as funções de maestro. Aproveitamos a oportunidade para apresentar a Vossa Excelência os dignos pares, nos protege elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, o Dr. Max Crevisson, Prefeito Municipal. A Sua Excelência, o senhor Sidney Gazzola, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista. Ofício número 193/2016. Assunto: requerimento 033/2013. Flórida Paulista, 8 de agosto de 2016. Senhor Presidente. Pelo presente, atenção ao requerimento em epígrafe de autoria do vereador Sócrates Roberto da Costa,
Levamos a conhecimento dessa Casa de Leis que não houve nenhum processo licitatório em que tenha participação das empresas Master Química, Comércio de Produtos e Higienização, e a Adunaio, Comércio de Produtos, NIL, e Higienização, no exercício de 2013. Aproveitamos a oportunidade para apresentar algumas silências dignas para os nossos projetos de elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, Dr. Max Mascarenhas, Prefeito Municipal. A Sua Excelência, Sr. Cidine Gazola, vice-presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista. Ofício 194/2016, assunto requerimento 038/2015. Flórida Paulista, 8 de agosto de 2016, senhor presidente. Pelo presente, em atenção ao requerimento em epígrafe de autoria do vereador Cidine Gazola, levamos ao conhecimento dessa Casa de Leis que a administração municipal, nos primeiros meses de gestão, esteve planejando e organizando todas as atividades referentes aos mais diversos problemas encontrados e, em via de consequência, na medida do possível, buscar alternativas para solucioná-los. A manutenção e eventual reforma do rancho do Panorama estão entre o rol dos serviços a serem realizados pela administração municipal. Aproveitamos a oportunidade para apresentar nossas silências dignas pares, nosso protege levar estima e distinta consideração. Atenciosamente, Dr. Max Mascarenhas, Prefeito Municipal, Sua Excelência, Sr. Cidine Gazola, vice-presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista. Ofício número 196/2016, assunto. Requerimento 087/2013, Flórida Paulista, 8 de agosto de 2016, senhor presidente. Pelo presente, em atenção ao requerimento em epígrafe de autoria do vereador Cidine Gazola, levamos ao conhecimento dessa Casa de Leis que as obras de construção do prédio da creche pró-infância com recursos do Governo Federal estão paralisadas em virtude de falhas na execução do projeto. Aproveitamos a oportunidade para apresentar vossas iniciativas para os projetos de elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Dr. Max Prequizon, Prefeito Municipal. A Sua Excelência, Sr. Cidine Gazola, vice-presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista. Ofício número 197/2016, assunto requerimento 10/2013. Flórida Paulista, 8 de agosto de 2016, senhor presidente. Pelo presente, em atenção ao requerimento em epígrafe, de autoria do vereador Cidine Gazola, estamos encaminhando em anexo a esta Casa de Leis os documentos solicitados. Aproveitamos a oportunidade para apresentar os silêncios dignos pares, nosso protesto de levar estima e distinta consideração. Atenciosamente, Dr. Max Mascarenhas, Prefeito Municipal, Sua Excelência, Sr. Cidine Gazola, vice-presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista. Ofício número 92 dessa casa, encaminhando ao Prefeito Municipal com a comunicação número 76/16. Ofício 93 desta casa, encaminhando ao Prefeito Municipal, autógrafo número 2174. Ofício número 94 desta casa, encaminhando à vereadora Nilda Celeste Camacho, documentos e atendimentos à comissão processante número 1416 e solicitando início dos trabalhos. Portaria número 03/16 desta casa, que dispõe sobre a abertura da comissão processante número 1/16. Certidão desta casa informando sobre os requerimentos não respondidos nos anos 2013, 14 e 15. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista, de São Paulo. Requerimento. Venho muito respeitosamente na qualidade de cidadão floridense, jovem Luiz da Costa, requerer informações. Quais os requerimentos foram aprovados por todos os vereadores atendidos pelo Prefeito Municipal e quais os que não foram atendidos para a melhoria da população? Requer ainda quais os projetos de leis que foram enviados pelo Prefeito Municipal para melhorias da população e que esta Casa de Leis, através dos senhores, aprovaram? Requer informações quais os projetos e decretos que esta Casa de Leis não aprovou? Projetos de leis que é pedido ao senhor Prefeito Municipal da cidade para beneficiar a população? Que ele, em sua entrevista em jornal regional, disse que não teve apoio dos vereadores em uma administração até hoje e tudo o que fez sem apoio da Câmara Municipal. Diante desta solicitação, casão for verdade, vamos tornar as devidas providências como já tomamos em outras solicitações. Sem mais nada nosso protesto, de levar este instinto em consideração, atenciosamente, Flórida Paulista, 18 de agosto de 2016, Jovem Igreja da Costa, requerente. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista, Estado de São Paulo. Venha a presença de Vossa Excelência, Jovem Rodrigues da Costa,
cidadão providência requerer as devidas providências contra o Executivo Municipal dessa cidade fora da Paulista, que tirou e pagou despesas com notas falsas e despesas de contrato com a empresa que prestou o trabalho para concursos públicos, conforme apontada pelo Tribunal de Contas da São Paulo, em cópias de documento e anexo. Informamos que já protocolei uma representação ao Ministério Público para as devidas providências. Senhores vereadores, que este subscreve, não é como muitos por aí, até de vereador e ex-vereador, dizem quem é o jovem na ordem do dia na cidade. Só um alerta, aguardem. Quem terá que ser respeitado os dias de impostos que pagamos é a população floridense. Sem mais nada, nosso critério elevado de tipo, distinto em consideração, atencionamento escolar da Polícia de 6 de agosto de 2016, a sua excelência, senhor presidente da Câmara dos Quadros da Polícia de Niigasó. Associação Comercial de Fora da Paulista, 3 de agosto de 2016, sentiu o senhor presidente da Câmara Municipal de Fora da Paulista e demais vereadores. A Associação Comercial de Fora da Paulista, neste ato, representado pelo senhor, pelo presidente, o senhor Nilson Carlos Bertone, vem por meio deste convidar a Vossa Excelência e demais vereadores nesta data para participar do sorteio da promoção do Dia dos Pais 2016, que se realizará no próximo sábado, dia 13 de agosto de 2016, na Praça Gerson Ernesto Racine, a partir das 20 horas. Sem mais para o momento, desde já antecipamos nossos sinceros agradecimentos. Nilson Carlos Bertone, presidente. Excelentíssimo senhor prefeito municipal da Câmara Municipal de Fora da Paulista. Marcos Trevisan, brasileiro, prefeito do município de Fora da Paulista, São Paulo, casado, portador do RG número 53364134, dígito 2, e inscrito no CNPJ sob o número 622-608-881, dígito 49, vem respeitosamente a presença de Vossa Excelência. Requer cópias integrais dos autos da Comissão Especial de Inquérito instalada na Casa de Lei, CI número 1, como também cópias integrais dos autos da Comissão da Assistente. Márcio Trevisan, prefeito municipal. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Fora da Paulista, Márcio Trevisan, brasileiro, prefeito do município de Fora da Paulista, casado, portador do RG 553641, dígito 34, não, 34, dígito 2, inscrito no CNPJ, sobre o número 6222. 308-881, dígito 49, bem respeitosamente, a presença de Vossa Excelência, requerer certidão referente ao seguinte: certifique-se a reunião realizada no dia 8/8/2016, quais projetos foram colocados para a ordem do dia. Marcos Trevisan, prefeito municipal. Ofício número 136, Flora Paulista, 2 de agosto de 2016, Santíssimo Senhor, através do presente, para a ciência de Vossa Excelência, encaminho cópia da decisão relativa ao requerimento registrado no livro de protocolo geral sobre o número 115/2016, ofício número 63/2016 da Câmara Municipal de Fora da Polícia. Sem mais para o momento, apresento-lhe protesto da mais elevada consideração, Samuel Camacho Castanheira, promotor de justiça, excelentíssimo senhor Sidney Gasol, presidente da Câmara Municipal de Fora da Paulista. Conselho Tutelar de Fora da Paulista, ofício número 259/2016. Fora da Paulista, 8 de agosto de 2016, prezado senhor, senhora. Vimos pelo presente informar que o conselheiro Romário Ribeiro da Silva responderá pela presidência do Conselho Tutelar de Fora da Paulista no período de 8 de agosto a 31 de dezembro de 2016. Na oportunidade, renovo meus votos elevados de estima, tendo em consideração, atenciosamente, Romário Ribeiro Silva, presidente do Conselho Tutelar. A sua excelência, o senhor Tisney Gasol, presidente da Câmara Municipal. Ofício número 200/16, assunto. Flora da Paulista, 7 de agosto de 2016, senhor presidente. Pelo presente, em atenção ao parágrafo 2169, tendo em vista que esta Casa de Leis rejeitou o veto referente ao mesmo, levamos ao conhecimento que Vossa Excelência exigiu os pares que não sancionamos um projeto de lei de 4 de abril de 2016 que cria estacionamento de curta duração em área que especifica, cabendo ao Legislativo nos termos do artigo 44 da Lei Orgânica do Município, fazê-lo através de seu presidente. Aproveitamos a oportunidade para reiterar a Vossa Excelência, servindo os pares, nosso protesto de autoestima e distinta consideração. Atenciosamente, Marcos Trevisan, doutor Marcos, prefeito municipal. A sua excelência, o senhor Sidney Gasol, presidente da Câmara Municipal. Proceder nesse momento a leitura das indicações. Indicação número 077/16. Indico nos termos regimentais do excelentíssimo senhor prefeito municipal que determina aos setores competentes para prudenciar a instalação e iluminação pública nos trechos que não constam com esses benefícios a Rua Elírio Butarelli e Carolina Vendés Morante, nesta cidade, Flávia Paulista, 22 de agosto de 2016,
Valdecir Fulho, vereador. A indicação será encaminhada ao chefe do Executivo para a devida providência. Votada a matéria desta fase, deixamos a palavra livre para quem quiser fazer uso. Com a palavra, o vereador Wellington. Boa noite a todos, senhor presidente, nobres colegas, público presente. Estou aqui hoje, nessa tribuna, para responder à entrevista do Executivo de Flórida Paulista, entrevista dada à Folha Regional. Senhor prefeito, desde 2013, todos os projetos que o senhor mandou aqui para a Câmara, projetos esses para beneficiar a população de Flórida Paulista, que eu me recordo até hoje, senhor presidente, nós não vetamos nenhum requerimento, nenhum projeto. Outra coisa, senhor prefeito, o senhor disse que a Câmara não ajuda o senhor, que a Câmara atrapalha a administração do senhor. Eu gostaria, senhor prefeito, de ler um ofício que o senhor enviou para a Câmara aqui, dia 19 de julho de 2016, pedindo dinheiro, o saldo da Câmara, para fazer pagamento do funcionário público. E a Câmara não ajuda o senhor. Então, senhor prefeito, o que o senhor quer que a gente faz? O senhor fala, olha aqui para essa Câmara, o senhor disse aqui para nós, vereadores, o que que a gente tem que fazer para ajudar o senhor? Então, aqui o requerimento, senhor prefeito. O senhor presidente da Câmara devolveu 200 mil reais para a prefeitura para fazer o pagamento que o senhor não tinha dinheiro para fazer o pagamento do funcionário público. E o senhor diz ainda que nós não ajudamos o senhor. Então o senhor diz para nós o que a gente tem que fazer para ajudar a administração. Nenhum projeto, nenhuma indicação, nada a gente vetou do senhor. Estou indignado com o que o senhor disse na entrevista da Folha Regional. A Câmara não dá apoio ao senhor. Eu não sei o que fazer, prefeito. Infelizmente, eu não sei o que fazer. Se os nobres vereadores tiver alguma coisa para fazer, eu não sei o que fazer. Deixa aqui, senhor prefeito, o desabafo. Deixa aqui, senhor prefeito, com o coração partido, o que o senhor disse na entrevista, que a Câmara Municipal não ajuda o senhor. Vou deixar um ponto de interrogação para o senhor fazer o autoanálise do que o senhor disse. Meu boa noite, muito obrigado. Palavra do vereador ficará constando em ato. Palavra continua livre para quem quiser fazer uso. Com a palavra do vereador Sócrates. Boa noite a todos. Senhor presidente. Boa noite. Não gostaria de cumprimento os demais vereadores e vereadoras e público aqui presente. Queria somente complementar algumas palavras do vereador Wellington Guidini. Boa noite também a todos que nos acompanham pela Web Folha Regional e audiência prestigiando sempre o trabalho da Câmara Municipal, que através desse meio de comunicação tem levado todo o nosso trabalho, vereadores, dentro das casas.
Por isso a importância de ter esse meio de comunicação aqui. Em relação à entrevista que o prefeito deu, as suas propostas de campanha para uma possível reeleição dele, eu achei meio meias, mas utopias e absurdas, fantasiosas e mentirosas. Isso nós temos como provar aqui. Eu desafio o senhor prefeito, qualquer vereador aqui desta casa, qualquer cidadão, a provar para mim qual dessas promessas aqui que o prefeito colocou em prática para a população fluminense. Eu desafio o senhor prefeito a ir em rede social e mostrar quais dessas aqui que ele colocou em prática. Vamos voltar um pouquinho lá no passado. O prefeito falou, desde o início, quando elegeu, foi eleito pela população, que pegou a prefeitura em dívida, um caos, devendo sem dinheiro. Mas ele nunca apresentou um balancete, ele nunca provou isso à população, que realmente a prefeitura estava endividada, estava falida. Ele nunca apresentou. A desculpa já vinha se arrastando desde o início do seu mandato. No segundo momento, eu venho com as promessas deles, onde ele bateu enfaticamente na contratação de médicos, na área da saúde, a sua principal promessa de campanha, melhorar a saúde, dar mais qualidade de vida para a população fluminense, que nenhum cidadão fluminense viajaria mais 4 horas da manhã, que os especialistas estariam aqui dentro do centro de saúde. Olha, me desculpe, mas eu não vi nenhum. A não ser esse contrato que foi feito recentemente, onde ele contratou um gasto para atender esse período eleitoral, para tampar o passado. Será que é culpa da Câmara dos Vereadores? Segundo momento, nós temos que agradecer ao governo federal por ter destinado 2 médicos cubanos aqui para a nossa cidade, porque senão nós teríamos 2 centros de saúde como um elefante branco, sem médico. Isso não é a conquista do prefeito, isso é mérito do governo federal. Eu quero que ele coloque em prática o que ele propôs na sua campanha de governo. Porque eu vejo, nosso vereador Ricardo está aqui, pode me confirmar, são pessoas 4 horas da manhã indo para Maria com ônibus superlotado, porque não tem demanda aqui na cidade nem na região. Isso é fato, isso é verdade. E até mesmo tem um desperdício que às vezes eu vejo um ônibus vazio, em outros momentos, com 3 ou 4 pessoas lá, e o dinheiro público sendo gastado, um absurdo, poderia usar uma van, um espelho, uma coisa melhor. Começa a repensar. Agora, o senhor prefeito, fala em educação. Como o senhor pode falar que nossa merenda sempre foi de péssima qualidade, sendo que Flórida Paulista sempre foi exemplo em todos os prefeitos que passaram aqui pela cidade? Sempre tivemos boa merenda escolar na escola, sempre. Agora, eu gostaria que o senhor também lembrasse que foi na sua administração que a TV Fronteira encontrou a merenda vencida dentro da sua administração, lá no seu armazém. Inclusive, teve reportagem, merendas vencidas que poderiam prejudicar a saúde de nossas crianças na escola. Será que o senhor lembrou desse fato? Senhor vereador, interrompendo o senhor, e foi a administração do prefeito que nós, vereadores, eu e o senhor de Casola, encontramos notas falsas. Sim. Secretário de Educação, de... Vou chegar lá no nome do vereador. Então o senhor mentiu mais uma vez. Mentiu para a população, tumultuando o ambiente, contrariando as diversidades e as verdades que o senhor jogou à Câmara de Vereadores contra a população. Eu desafio o senhor a apresentar quais foram os projetos que a Câmara Municipal votou contra, que não fosse de encontro comum com a população. Mostra para nós, mostra para a população, o senhor tem liberdade para isso. Eu quero que o senhor coloque todos, faça um relato.
Mostra a população. Porque eu tenho documentos reais e fatos reais sobre diversos escândalos da sua administração que estão aí aos olhos da sociedade e eu posso provar. A frota municipal, o senhor alegou que é tudo nova. O senhor conquistou quais? Mostra para mim. Diversas ambulâncias, tudo sucateada, levando perigo aos moradores fluminenses. Cansei de receber diversas denúncias dos moradores e pacientes pelo desconforto nessas ambulâncias. Quais o senhor comprou para tudo nova? A não ser os ônibus que o governo federal cedeu para o nosso município. Apresente, novo prefeito. Apresente a população. Apresente. Quantos veículos, quantas obras o senhor entregou com recurso próprio? Apresenta para a nossa população. Segundo momento, o senhor nada mais fez que terminar o PSF 2 da Vila Monteiro, que é obra da administração anterior. Academia da Saúde, que é obra da administração anterior. Quais? Quais que o senhor entregou hoje na gestão sua? A não ser a reforma do Jean Curso, postão? Só isso? É pouco para um prefeito vir a público querer mais uma vez enganar toda a população, acusar a Câmara de Vereadores que não fizemos nada. Sempre trabalhando em conjunto, sempre tentando um diálogo, tentando de certa maneira correta, de maneira ética, trabalhar. Só que o senhor nunca possibilitou, nunca houve diálogo por parte sua, não por parte da Câmara de Vereadores. No segundo momento, as promessas fantasiosas que o senhor fez durante a campanha de geração de emprego, fábrica no distrito do Indaiá, fábrica de tênis, por que o senhor não colocou em prática? É culpa minha? Eu subi no palanque para prometer? Vereadores, vocês prometeram um emprego? Mas nós temos a oportunidade para o senhor se trazer empresas. Nós temos. Inclusive, vários empresários vieram até esta Casa de Lei pedir apoio e incentivos fiscais com doação de terreno na área lá comercial e foi negado, o senhor negou. Será que nós não queremos geração de emprego? As casas populares que o senhor anunciou recentemente a conquista, isso não é uma conquista do senhor. Desde 2012 foi autorizado, está aqui, ó, pelo Silvio Torres, ex-secretário de Habitação, autorizando sempre uma casa, 100 casas populares para fora da Paulista. O que o senhor fez, ultimamente, foi colocar as pessoas numa fila 4 horas da manhã para fazer uma inscrição, tomar sereno e só com mãe, com criança no colo, para não servir de nada a inscrição que o senhor fez. Alegando e desejando boa sorte para todos os moradores, as pessoas que vieram fazer a inscrição. Sabe por quê? Porque elas têm esperança de ter sua casa própria. Então, não foi uma conquista do senhor. A única coisa que o senhor fez, e graças à Câmara Municipal de Vereadores, foi regularizar o terreno para liberar as casas populares. E essa Câmara aprovou. Nós temos um projeto que tem que comprovar. Está aqui o ofício da Secretaria de Habitação. Qualquer cidadão que quiser, eu dou uma cópia, leva embora. Está aqui. Agora, vira público. Questionar o trabalho dos vereadores, tumultuando. Se o senhor não tem proposta de governo, não tem mais o que mentir para a população, somente trabalhe. Mostre o seu trabalho, continue trabalhando. Trabalhe pelo povo. O senhor foi eleito para isso. Agora o senhor quer descarregar uma culpa pela sua fraqueza, pela sua falta de competência e qualidade. Porque se preocupou somente em viajar e esqueceu do gabinete. Prefeito dentro do gabinete, prefeito presente, sim. Prefeito tem que viajar, mas tem que dar atenção para a população também. Porque a cidade é administrada pelo prefeito, não é para o assessor, não. E para finalizar, quero aqui relatar que esta Câmara Municipal, todos os anos, 2013, 2014, 2015 e já 2016, devolveu uma quantidade muito boa de dinheiro na prefeitura, uma quantidade expressiva para honrar os compromissos do prefeito, compromissos esses que ele não teve a capacidade de cumprir como gestor do município, que é para pagamento do funcionário público e pagamento de títulos. Se não fossem esses dinheiros devolvidos, vocês poderiam ter certeza que o maior prejudicado não seriam nós, vereadores,
mas sim os funcionários públicos, que não têm culpa nenhuma de uma má gestão, de uma péssima administração, que até o momento só aprovou e pensou no interesse público. Público não, desculpa, interesse particular. Porque se fosse público, nossa cidade não estava num caos como está hoje. E posso provar. E provo muito mais ainda, senhor prefeito, os escândalos públicos da sua administração. Mais uma vez o Tribunal de Contas apontando. Está aqui em ofício também, posso provar. Tribunal de Contas apontando notas falsas dentro da sua empresa, dentro dessa prefeitura. Mais um apontamento. O senhor está respondendo um processo por improbidade administrativa com terceirização de serviço, onde o nosso município teve um prejuízo de 660 mil. Dinheiro este poderia ser muito bem empregado na educação, na saúde, no transporte, em outras áreas. Por que o senhor não relatou isso aí em entrevista ao jornal? É fácil acusar os vereadores ou a Câmara de Vereadores. Quando se quer, cumpre sua obrigação dentro da sua própria casa. Quando o senhor me venha falar de transparência, que a sua administração não prova isso. Até o dia de hoje nunca provou. O senhor está vendendo mais uma vez, vendendo sonhos, vendendo ilusões para a nossa população. Mas tenha ciência que a nossa população sabe e acompanha o trabalho de cada vereador aqui. Eu quero desde já agradecer a cada vereador aqui pelo trabalho desempenhado, pela dedicação frente a esse lado legislativo, que nunca eu presenciei nenhum vereador aqui não trabalhar em prol de Frota Paulista e defender grupos políticos. Sempre defendeu projetos de interesse da população. Isso nós podemos provar. Isso não é mentira, isso não é falsidade, isso aqui não tem bandeira política, temos aqui a verdade. Quem quiser cópia de todo esse material, nós temos aqui. Está à disposição da população. Pode vir até mim, pode vir até os vereadores, que com certeza terá uma resposta, mas uma resposta verdadeira. Não uma mentira para mais uma vez fechar os olhos da sociedade para uma campanha suja e desonesta. Comece com a verdade, prefeito. Se vai disputar novamente a eleição, comece com a verdade. Já mentiu demais. Nossa população não precisa mais de mentira. Nós precisamos de verdade e com propostas reais, possíveis de ser realizadas. Nós não moramos em Paris, nós não moramos nos Estados Unidos, nós não moramos na Bélgica nem no Canadá, nós moramos em Flórida Paulista, uma cidade pequena que tem que ser bem cuidada e bem administrada, com dinheiro público a ser bem empregada, em benefício do cidadão, em benefício dos mais necessitados, mais carentes. É isso que precisamos fazer. Não vender essas promessas absurdas para enganar a população, com promessa de tablets, com promessa de novos, melhorias e projetos que não vai sair do papel. Não vamos enganar as nossas crianças, que não vai haver tablet. Vocês sabem disso. Vamos trabalhar com a realidade, com a real, meu filho. Nossas crianças não podem passar por essa ilusão e ter esse desgosto, que é o que vai acontecer. Vamos fazer promessas reais. Vamos melhorar a qualidade de vida das nossas crianças. Vamos resgatar o esporte fluminense, coisas que nossas escolinhas estão todas abandonadas. Vamos fazer projetos que tirem nossas crianças da rua, dando condições para que elas cresçam e sejam um grande cidadão. É isso que precisamos. Faça por merecer, mas sem mentira, sem enganar a população mais uma vez. Fica aqui o meu desabafo, registrado nessa tribuna, mais uma vez, novos vereadores. Porque nós não temos o direito, talvez não tivemos a oportunidade de participar dessa entrevista. Mas nós temos como provar à população o trabalho que nós fizemos aqui dentro dessa casa de lei. E disso vocês podem ter certeza, deitar a cabeça no travesseiro e dormir. Porque o trabalho de cada um foi feito conforme as condições de cada um. Isso não tenha medo, não. Ande sempre preparado e com papel na mão. Prova é verdade. A mentira vai cair lá na frente. Obrigado a todos, boa noite. Deus abençoe o nosso velho. As palavras do vereador ficarão constando em água. A palavra continua livre para quem quiser fazer uso.
mais manifestando desejo a fazer, ninguém mais desejando fazer uso da segunda, e não havendo matéria na hora do dia, só nos resta agradecermos a Deus e darmos a reunião por encerrada. Uma boa noite a todos. Obrigado, senhor.